Bom, tamo aí com um Chevette aqui da loja aqui. O aparelho dele é original, né? Ele é de 70, tá? E a gente conseguiu adaptar Bluetooth, auxiliar, rádio FM, USB e cartão de memória nele, tá? Tá aí, eu vou colocar aqui na rádio pra vocês, ó. Deixa de ganhar. Controla tudo por aqui, tá? Ó, no volume e tal, fica no aparelho ainda. Só chance de ganhar. Eu sei que você tá impressionada e tá virando Aí pro chega lado aí, de quem... Mais cachaça e saudade mata. Certo? Então tá aí. Aí se você quiser Bluetooth, aí você consegue também, ó. Com o celularzinho, tá? A gente vem aqui e muda, ó. Bluetooth, ó. Certo? Aí dá play aí. Na visceira, Vision Tech no portão. Tá no Bluetooth. De maio, vou mandar descer Hungria. do salto. Certo? Vai beijar minha boca e ter que acender meu caos. Aí, parceiro, hoje E aí vem esse grave com vai tremer controle. meu saveiro. Vou dar trabalho até de manhã. E aqui ainda a gente consegue desligar tudo no alarme, ó. Já era, tá? Quando eu ligo o alarme de novo, ó, desativo o alarme. Aí ele já abre a porta, né? Aí ele volta, certo? Carro na garagem é sem risco pra Isso aí. Detran. Tá inflamado logo. Essa aí foi mais uma aí da Top Sound aí. Um abraço.